pude um cara que roubaram qualquer coisa, o fogo. É ele essa? É. Regalas assim a terceira? Não ouvi fogo, cara. De novo? Eu ouvi. Fogo também. Eu ouvi tudo bem alto. Você só inventa. Estás a ver? Eu estava a avançar contigo, calma. Só querem que imagem. Quem acabou de ir à casa de banho? Mas isso foi tipo há pouco tempo. Ah, mas foi próximo de manhã já. Aham, porque tinha ido à casa de banho. Sim, eu já estava acordada, portanto foi próximo de manhã. Era lembrar de todos os meus sonhos. Ah, eu não pensei. Todos? Pela primeira vez tinha cá dentro. Olha, tenho que saber. Que ela assim, eu acordei para ir à casa do meu irmão. Eu acordei para fazer o meu olho. Fizeste bem. Porque eu não afanava. Isto agora deixa-me passar. Puseste isso ontem à noite outra vez. Era bucho. Ok, então quem é o grupo 5? O grupo 5 sou eu. É, é o grupo 1. Quê? É? Quê? Nada, era para falar se podiam tocar connosco todos para amanhã, porque somos os dois, já tinha depois tocar as cadeiras mal e arranjar à tarde e não sei o quê. E um de nós quer ficar se fazia amanhã. Proposta recusada. Bom dia, tchê. Ah, já está. E eu vou buscar os meus também para ficar bem. É só que nós já não temos. Mas ninguém deixou nada de fora. Já estou a fazer barra. Hã? Ninguém deixou nada para fora. Mas também tem que fazer. Ninguém deixa nada de comidas. Tem que dizer ao Rubem que podemos trocar então. É como se os mesmos dois fosse só um. Obrigado. Rubinho! É, né? Uhum. Pelo menos é o que eles dizem. A mim não me afeta, mas é o que eles dizem. Está aqui molhado. Mas eu queria tanto andar com elas. Ontem me as pantufas ainda não secaram. E eu queria mesmo andar com elas. Só que agora se eu meter lá o pé, sinto tipo uma beca de molhado aqui assim. Não, é esta pinguinha. É, é um chato todo. Né? Yeah. Cuidado com as pantufas que estão. Este copo é teu, Jean? Hã? Não. Vou meter outras meias. Oh, Jean! Espera aí. Já me deram a comer gelatina? Vou meter outras meias. Quem é que come gelatina? Uma gente faz barulho, durante a noite veio cá, tipo, a voz e isso, e tirou. Vejas? A peça daquela ceninha de fazer as pomotes. Não, a Xana ontem lavou a louça. E assim era para esse balcão. Calma! A Xana ontem lavou. Posso falar? Pode, mas posso falar? A Xana ontem lavou a louça e eu ontem, como acabou o filme e fui para a cama, disse que limpava o chão e volta para a cama. Estás parte quê? Da louça. Porque eu ontem lavei a louça ao almoço e disse que hoje, como não cozinhei ontem, enquanto ela ficou aqui depois do filme, eu disse que hoje varria o chão e limpava os balcões. Não me deixas falar? Era para humilhar. Não tem culpa. Isso ou não esse é carne. Ou esse carne ou douradinhos. Ou o quê? Douradinhos. Ou este carne?
Douradinhos. Vamos estufar outra vez carne? Não, douradinhos. Mas esta carne está aqui há quanto tempo? Assim. Descongelou. Eu encontrei ontem que estava descongelada aqui. Yeah. Ficou aqui de ontem para hoje. É bom, mas está no, noite, está no frigorífico. Mas agora, não, isso estraga. Isso amanhã já não está bom. Fazemos agora isso. Hoje à noite. É agora. À noite é ser uma comida mais rápida. À noite é que pode ser douradinhos que são mais rápidos de fazer. E guardei ali no forno, está mesmo. Bué. Tem muito, muito mesmo. Não vamos deitar aquilo fora. Até esta carne tem que ser para o final da para a noite, se não estragas. Sim. Tu podes aproveitar e cozer a carne tipo agora, para não estragar mais. Mas ao almoço vai ter que ser aquilo. Ligam o forno, deixam estar aquilo no forno. Não, é que é cozinhar ao fim, não vai? Nunca podemos, é sempre o resto do anterior, do anterior. Louça do anterior, do anterior, que é do anterior. A não ser que façam a carne agora e deixem aquilo para a noite. Não. Olha, isto vai arrebentar, não sei de quem é isto. Sim, o arroz é que podia ficar para a noite. Mas se à noite na pagala não estava mesmo a espuma em poar. Acho que sim, o arroz é melhor ficar para a noite. É melhor o arroz ficar para a noite. É melhor, está certo, não é logo à noite. Mas tem que se comer, tem. Não vai para o lixo aquilo tudo. Sim, não se faz comer à noite. Não temos tempo sequer para fazer comer. Exatamente, está ali os hambúrgueres e tudo ainda. Os hambúrgueres não acredito que estejam bons, mas só. É tratado do gajo. Bem, nem sei o que faço para comer, porque, pronto, leite com espuma. Ai, este comer. Amor! O que é que é? Anda cá rápido! Tira-me rápido estas torradas, que devem estar queimadas. Esquecem das torradas. Não estão queimadas? Está frio isto. Ah, não sei o que é que se passa. Não sei se era para abrir. Não sei se era para abrir. Hã? Ai, que gato! Então não pões as torradas a fazer. Tu tens para tirá-las. Tira porque pensava que estavam a queimar. Eu acho que acham muito chato. Eu não tenho tempo de queimar. Está a ver quem é que. Eu vou pensar, não sou alguém no funcionário. Mas tem que vir aqui um profissional, amor. Normalmente. Alguém já fez a lista? Não. Lista. Ai, meu Deus. Nuno. Lista. Água ainda temos. Água temos. Mas temos suficiente para costa. Hoje é que? Sábado. Domingo. Para chegar amanhã, já. É preciso ovos e leite magro. Ovos e leite magro? Já. Quem é que lá vai? Ovos, leite magro. Saladas. Tens tu lá. Leite magro e leite gordo. Tem limão. Quantos limão. Litros? Limão, Mara. Limão. Cebolas ainda há. Muitas. Bom, eu lá. E batata? Batata tem? Litros? Tem um saco. Yeah. Mas acho que e batata pode é pedir um saco que não estraga mais. Sim, podes pedir batatas. Vá se lá um saco por trás das batatas. Ainda tem essas batatas todas. Tem muita batata ainda. Sim, mas... é preciso. Alhos também tudo tem. Milhão. Aqui, mano. Uma gota, ó, filho. Outra é água. Está bem mal, mas é não te esqueça dos limões, Mara. É mesmo importante. Eu não sei se sou eu. Ele é assim. Vou... matava da ziga, estava lá. Isso aí, eu estava a dizer leite. É água, filho. Matos. É água. Isso, matos, é assim, sinal. Não, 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 sinal, não é. Matos, não, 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 ao confeccionário. É a lista. É. Limões, Xana. Limões. Limões e tomates. Ovos, leite magro. E leite gordo. A máquina está em cima da cama. É preciso o essencial é preciso ficar com o peixe. Leite magro. Não peças peixe? Na casa, olha, não. Pus na mala aqui. Temos o peixe cheio de peixe. Não peças peixe? Porto, mas... se pedires, pede bife de frango. Bife de frango. Ou... bife de frango, limões. E fruta não é preciso? Eu vou pedir um bocado. Sei que falta muito açúcar. Peixe não peças nada mesmo. Nada. Temos salmão, temos pescado, temos aquilo emprestado de peixe. Não mesmo. Que? Se não encontras aqui. Ok, fica do nosso sol, não é? Já. Eu vou antes o vinho. Não sei, está-me a dar vinho para ler. Será para aí aqui talvez que era o vinho para cozinhar. Uma avó. Estás a brincar? Não. Só quero mandar 20 mil euros. Oito. Oito? Uhum. Então devias ter sido um dos senhores. Não há chocolate. Já não há? Não. Andas a sonhar muito, tu. Au. Sonhar não se paga imposto. Tá. Olha, nem esqueci o que eu faço para comer. O que é que vais fazer? Não sei. Para nós.
Hum? Não sei. O que é que eu faço? É quieto. Não sei. Estou cheio de sede. Também eu? Também tenho sede. Mas porquê tua boca? Também tenho muita sede. Eu também tenho. Sim. O que queres dizer com isso? Também tenho muita sede, estou a fazer. Então pega. Pega e faço o quê? Bebe um copo. Então eu vou fazer o quê? Acho que vou fazer sumo de laranja, estás mais é maluco? Por acaso achava. Olha. Está meu ativo feito. Sabes? Da bolinha. Sim. Que estavas? Uma vez. Não me deu era fumar. Tu te faz mal. Os dentes, a pele, aos pulmões, à garganta. Eu comecei. Eu, tipo. Eu tinha fumado quando era mais pequena, super nova. Só que pronto, era tipo das convivências e estás a ver? Yeah. Mas depois voltei a fumar quando o meu avô faleceu. Comecei a fumar, lembro-me que pedi o cigarro à minha irmã. E a minha irmã, papá sabe. Eu disse não, é o primeiro cigarro que vou fumar. E ela deu-me. Deu-te? Hã? Que é que te? Hã? Deu-te? Deu-me. E comecei a fumar. Depois, aquilo foi em maio, depois em junho, fui para o hospital. Yeah. E aí deixei de fumar. Porque eu tive que deixar de fumar. Deixei de fumar e tomar a pílula. E depois, olha, voltei as duas coisas. Deixa, não amor. Não. Não sei, estás aí todo morto. Da noite anterior e tu fiquei a tarde toda a lavar a louça. Sozinha. Eu não assinei no meu contrato. E eu a fazer sozinha. Uau. Lavador-chefe. Ah, uau, não, olha. Limpei uma palavra para ti. Uau. Eu não tinha que mais a chefe. Eu não estou aqui para ser comunizante. Não foi fixe, é? Não, ela está... Assinei para mim para o Masterchef, nem vi para ser cozinheira ajudante. Ela está a reclamar enquanto tu ficou a lavar a louça sozinha e eu fiquei a varrer a casa. E a limpar a casa de banho e a ver os tapetes. Oh, Petra, tu és a próxima a lavar a louça o dia inteiro. Não sou, e eu não, fico com o teu trabalho. Porque tenho as costas a doer. Olha, queres trocar de luz de canto? Ai, é sério. Olha, eu quero trocar. Eu quero trocar. Alguém que troque, que nem quer ficar com ela. Ela está a reclamar e partiu a barriga, a casa toda. Eu fico a Petra. É ridículo. Fico. Fiz. Eu fico com a bem. Eu fico com... Não fico nada. Varri a casa. Esperem que eu não sei o que vai acontecer. Eu não lavei louça sozinha. Não, não posso fazer nada. Não se desce. Eu varri a casa toda sozinha. Calma, a casa de banho. Estou a falar direito. Estou a falar direito. Olha o stress. Que violência. Lavaste a louça sozinha. Ainda limpei os balcões todos sozinha. Varri aqui a cozinha. Varri a casa toda. Fala baixo. Ela fez isto e tu baixaste de novo. Isto é assim. Que violência! Nossa! Amiga, não vale a pena, ela não vale. Não é nada, então calma! Deixa de fora do visto a conversa! Então, fez-me estar chateada com a tua louça sozinha, mas vou tocar. Louça desde ontem à noite. E a louça da. Fala com o Nuno, faço coisa, olha, temos pena, não me ajudaste. Temos pena. Eu fiquei chateada, é que tu não me ajudaste. Eu não vou falar mais. Pai da merda. Fala com o Nuno do quê? Da cena que fizeste, mano. Falar contigo primeiro. Não, esquece, não fico. Tu és líder, ela tem que falar. Não, é da louça anterior. É da louça anterior. Isto não que era da louça do dia anterior? A única coisa que ela fez foi lavar a louça. Eu lavei isto. A louça anterior foi a cena da festa e do Ruben ter vazado. Limpei casa de banho, limpei a cena. Exatamente, foi a gozar com a minha cara à tarde e à noite. Amor. E aí, quando eu estava lá a fumar, estava eu aqui, a barrer sozinha, e a limpar a casa bem. Vocês viram? Eu a limpar. Olha, noite madeirense, fiquei sozinha a limpar. Noite madeirense, fiquei sozinha a limpar e não reclamei. E vocês não vão discutir agora por causa da rumba sua, hein? É parva, olha. Está a reclamar que lavou a louça sozinha? Não quero. Não quero porque eu fico ali de pé a lavar... E dói-me as costas, eu preciso varrer. A varrer e corcunda a varrer. Não, corcunda. Diz. Ah!
fala com o Nuno. Foi no dia, na noite em que o Ruben vazou, sim, ficou aqui bué de louça do jantar. Eu vim de manhã, lavei. Sim, tu lavaste. Espera, lavei, tive a manhã toda a lavar. Foi aquela manhã que começou as músicas a dar e nós íamos dançar, vínhamos. Eu lavei pequeno almoço, sim, e lavei a louça do anterior. Sobrou, sim, um bocadinho. Eu sobrou, sei, um bocadinho. Eu lavei a do pequeno já almoço. Já estava mamado disso. Sobrou um bocado. O que é que estou-te a pedir? Olha, é para lavar a louça da próxima Nuno, vez, mas não eu queres. Tudo balcões, bem, eu troco. Limpei balcões. Troco. Sim, limpei, mas eu... O que entre vocês? Eu estou a dizer, entre vocês, eu não estou a dizer nada. Estou a dizer, olha, agora falem com o Nuno, eu tive que lavar tudo sozinho. Varri tapetes, varri cozinha, varri sala, varri os então tapetes da sala. Isso. Vem eu a casa de banho. Passei vergonha. Passei vergonha. Aqui em tudo, se quer assim. E à noite voltei a fazer o mesmo que eu estava a fumar o cigarrinho. Noite madeirense. Oh, Pepe. Noite madeirense. Para de pescar as coisas. Noite madeirense. Fiquei aqui sozinha a limpar e tu estavas lá na festa, na galhofa, a beber poncha. Ok? E eu não reclamei. Olha, esquece. Contigo eu não fico mais. Eu não fico mais. Tipo, ela não tem razão nenhuma. Não tem? Não, não, tipo, não tens razão. É uma galheta a cada uma. É mesmo? Não, é mesmo. Estão a estressar. Não, ela começou e eu tenho que responder. Está a dizer que eu não fiz nada. Não. Está a reclamar enquanto limpou a louça sozinha, enquanto eu fiz isso muitas vezes, enquanto tinha espumado o cigarrinho. Falem com o que quiserem. Falem com o que quiserem. Sabes que isso é mentira. Não, não sei que é mentira. Não é que maneira isso que sozinha não reclamei. Até eles voltarem a sair. Porque eu sabes que ia ajudar o Wilson. Ah, eu sim. Na noite madeirense, com o Wilson a ajudar-me. Então nós saímos para... Foi que eu vi. O quê? O Wilson a ajudar. Tens? E eu não reclamei. Eu até disse ao Wilson, o Wilson vai lá, diverte, vai ver, poxa, deixa que eu fique aqui, não posso ver, vocês estão contentes, vai lá. Não, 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 fica aqui contigo, fica aqui contigo. Ele ficou a ajudar-me. E não foi a primeira vez que fiquei sozinha. Eu sempre falo o que tenho de tomar. Dúvida, sem dúvida, tem a razão toda. Por amor de Deus. Por amor de Deus. Me pego a casa toda sozinha e está a falar com a tua Maria. Por amor de Deus. Conseguiste? A sério, isto a gente não vive sozinha. Ei! Muitos anos vi sozinha. Desculpa! Já chega. Sabes lá da minha vida, tu. Mar de rosas. Deves achar. Sem que ser hoje, os dois têm que ser, tem que voltar a falar. Porque já há só dois, há um, há três, acho que é, mesmo que saiam um ou outro, são os dois. Acho que é fazer um. Tem que fazer um grupo de três. Tem que sair o Fábio com a Lourenço, que é bem para ele. Não, eu sai um dos três para vir para o grupo de dois. E fica tudo do grupo de dois. É. Yeah. Está dois anos a quanto tempo, o Tomem e tu? Pode ficar, o Fábio. E a pedra vai para o pé do Jean. Ou para o pé dela. Tá bom. Quer ficar? E no meu dia não vais passar o dia a levar a casa de banho. Vais limpar a cozinha. E depois passares para a casa de banho. Depois passares para a sala. Olha, vá. Tu agora vais ter que escolher entre o. Ela já está a fazer as promessas eleitorais. É que esta mãe não lava a louça. Eu não faço promessas eleitorais porque não sei se fico. Não, mas está a fazer. Qual é a tua promessa eleitoral? Se for... Eu já ia pedra muito comigo. Não é dia de cozinha. O que eu vejo é o dia de, o meu sei. Dia da limpeza. Eu não lavo a louça. Eu também não. Tens de perceber também que o principal lá, é cozinha. Mas eu vou para a cozinha. Bateu bem. Primeiro vamos à cozinha. Depois vamos para a sala. Depois vamos para a sala. Depois depois vê-se. Isso é se eu ficar. Depois vê-se. Não, a questão é que eu já tinha limpo a cozinha, só ficou a louça para lavar. Não é limpar só os balcões, Petra, é ajudar uns aos outros, aqui dentro. Mara, eu limpei tudo e varri a cozinha e tu ficaste a lavar a louça. E depois passei para a sala e para a casa de banho. O que ela quer dizer? Não, tu não ajudaste a lavar a louça e acabou. É, dia para limpar a cozinha. A questão é... A sala estava eu vou gente, acabar com esta conversa. E o pessoal passa por cima do lixo e ninguém limpa. Mas era a mesma coisa, se tivesse grupo do Nuno, deixasse-o não limpar a cozinha sozinho e tirasse. Ela ficou a lavar a
louça, louça. É o objetivo do dia da cozinha é esse, é lavarem os dois a louça, arrumarem os dois a cozinha. Exatamente. Ai, eu fiz a cozinha, fiz a minha parte, não, fiz a tua parte toda e ela levou os balões. Qual é o stress? Eu consegui passar para a sala e passei para a casa de banho, porque estava em quatro horas. Vocês conseguem ver no meio da nojinha? Eu não consigo, ok? Porque eu estava nojo. Tem calma, Petra. Estás a ver o que eu te disse? Não, deixa ela. Ela tem razão. Ela tem razão. Estás a ver? Razão, portanto, a puta vai vir nervada logo de manhã. Mas será? Calma, estás a ver? Não me falas nem sobre voz, nem falas a ninguém. Tens calma que ninguém te fala assim. Não, mas não, atenção ao tom de voz. Não é atenção ao tom de voz. Já não estou a passar com esta conversa. Estamos a falar. Então não falo. Estás a calada para aí. Jesus. Felipe, papá, papá, fogo. Eu já parei a conversa, tu continuas. Eu não continuo nada, vê, já me falei. É o que dá, olha, acabou-se. Não limpo mais sola, não limpo mais casa. Acabou-se a conversa, Petra. Não limpo mais. Querem viver no meio da nojice, que eu vivo no meio da nojice. Ainda faço um engano para casa e ainda reclamam. Oh. Se tu vais limpar todas as vezes que foi a tua vez, se vais limpar a casa toda, o pessoal vai se habituar. E qual é o stress? Eu quis limpar. O problema não é isso. O problema é isso. O pessoal tem que limpar, que tem que limpar. Agora, o problema é entre ela e a Mara, não é entre mais ninguém. Exato. Acabou. Ninguém tem que se meter. É entre ela e a Mara. Eu sei, eu só tenho que limpar. Já disse que eu quero ficar. Se eu ficar ou se tu ficares. Mas achas que eu me importo? Eu estou habituado a lavar a louça. Mas quem manda aqui sou eu! Eu não vou pôr hipótese. Se ficar, eu não sei se fico. Portanto, não vou estar a dar a opinião hoje de manhã. Dou a opinião ou agora é que se ficar. Ou amanhã agora. Não dou opinião nenhuma. Não sei se fico, não é? Vou estar a dizer, olha, se fico com ela. Mas vamos fazer. Quando eu for dormir a tua casa, lava a tua louça, então. Então, o que é que eu faço sempre no meu dia? Sempre a louça toda? Limpas a casa toda. Eu, por acaso, em casa também lá pouco. Ah. Ai, meus pais, essa é a autoridade. Que todo mundo vai vir, eu vi. Deixa uma louça de três dias, estás a ver? Não, não, não. Aí eu não vejo casa, meu pai. Quem é aquela que não tem? Não, não. Queres ficar aqui? Dá-lhe já uma patite? Trouxeste o sal? Não. Olha o dinheiro! Ai, quando eu acordei com isto. Pura, eu estava virada para o lado dele. Eu só fiz assim. Tipo assim, estás a ver? A ver se ele estava acordado, mas eu continuava a ver. Epá, o homem está a sonhar. É que eu gostava de saber aquilo que eu estava a sonhar. Só disseste isso. Eu disse o que tu querias. Que mais é que foi só isso. Uma americana. Não me tirei muito dinheiro. Não tirei dinheiro. E eu tive que eu me ri com ele. Ai. Quem estava aqui na cozinha ontem, quando eu fui lá fora? Foi tomando já, Ana. Não. Olha, quem estava a entrar e sair era o pessoal a ir à casa de banho. Yeah. Tem muita gente que entrou e saiu daquele quarto hoje. Amanhã estava bem. Esta noite. Jesus! Eu acordei às vezes todas. Só sentia tanto. Adormeci para aquele lado que é raro. Durante sempre a virada para a vossa cama. Adormeci para o lado da cama. Não estava lá eu, nem o chefe. Esquece. Não foi o que eu disse. Não me deram medicação ontem à noite. E eu?
Pois pensa que nós já andamos um pouco mais com eles a fazer isso. Não, não, perguntei o que é que vocês tinham, tanto que ele já estava cheio de dores de estômago, que sei quem entrou e saiu. Quem eu? Perguntei porque é que vocês não entraram a sentir, eu senti vocês, como é que eu tinha sentido. Tu saíste outra vez? Nem senti, já tinha. Lá está, eu senti-te aqui uma vez, a ele eu senti-te a repetir. Nenhum obrigado. Mas é, estás a ver como, por exemplo, eles fazem partidas, eu não começo, não toco nada e acordo com o símbolo dentro da porta. É uma diferença tremenda. A sério, mano? E hoje nota-se, eu nunca tenho olheiras, e hoje olho. Trau. Mas então tu ainda ficaste para aí uma hora na cama. Fica. Depois acordei com alguma coisa aqui na barriga. Será que vou funcionar depois da minha... Eu estou a ganhar o challenge. Estou a comer ovos. Hoje vai, certeza. Ganhei, ó. Dois. Ah, foi. Certeza, ninguém tem. Não, deve ir. Olha, e já vamos saber. A semana passada também passava o Rui. A semana passada também passava o Rui. Já estavam as duas namoradas e não fui. Não tens grandes motivos esta semana? Eu e eu, namoro oficial. Ah, namoro oficial. A semana acaba oficial, tal, outra vez. E eu, vou botar namoro oficial. Vai, porque ele fez a vai hoje, vai hoje ainda. Tens de ir. Eu não vou. Não está sempre lá baixo. Não esqueçam que agora vai praticamente toda a gente, porque somos poucos. Vão quase sempre sete. Se vão em casais, vai praticamente toda a gente. Estamos numa viarela a perguntar. Então, como é que vocês estão aí atrás dele? Nem tinhas. Mais uma briga. Não costuma ir? Vamos logo mais umas pá. Olha, também nunca mais uma quando não está a olhar. Estavam as duas e eu estava até ali. Mas por exemplo, quando a Teresa foi. Quando a Teresa foi. Porque falam logo contigo. Por isso é que não vais ao concessionário. Eu disse logo não ias. Protagonista sem ser protagonista. Ele é que se vira para mim e diz: chama-me vergonhas. Eu o povo todo a rir. Já não falo contigo, faz-te a minha pergunta. Quando ele diz. Tens de tu partes. Tens de ah, ali ao pé delas, não. Tenho que ver, tenho que tocar com alguém. Tem que se ver. Não sei, só algumas soltas. Até tem as coisas do outro lado. Já, yeah, tenho que trocar assim. Mas não está aí, sempre para aquele cantinho. Só estou sempre aí. Mas só se não tem que botar. Não, é amigo. Tenho que estar a trocar. As coisas todas, os calçados, mas a minha amiga igual, a minha gaveta da minha cama por baixo também está vazia. E yeah, é por causa da mãe. Ai! Perguntaram-me. Vocês já paparam a alma? Oh, a mulher quase morreu na minha cama. Pronto. Pronto. Que a perna cruzada está linda. Jeca, já passou os anos. Não piegas, meu, pior que eu. Que ela merece. Isto também é muito menos tigo. Já. Acho que tanto estou bem, como estou mal. É, que música era aquela hoje? Eu acho que é daquele que canta... Não sei, da Gangnam Style. Não, Ela era uma. Aquilo é do Gangnam Style. Não, senão ele conhecia. Tu e ele é coreano, mulher. Pois. Ele estava a cantar, quem estava a cantar, estava a cantar alemão. Amor, alemão. E Coreia acho que fica perto. Era alemão. É um tirinho. Olha, não me parecia nada alemão. Olha, de Munique, A Saúl. Não te parecia alemão? Não. Para mim era alemão, porque eles estavam cantando. Era alemão, parecia alemão, era. Mas Mónica, a Saúl. Até porque eu acordei a pensar na Vanessa, digo-te, por causa da música. Apanhas o autocarro, lê, três praias. Pode não ser, mas o alemão, está a ver? Eu lembrei-me, vá. Mas é uma música muito agressiva para de manhã. É horrível. Fogo, eu não preciso. É urgente, horrível. Às vezes vais acordar com a música mesmo se vai. Só e ando armandinho, foda-se. Sei sementes. Lá, meu. Ai, esta música matou. Sementes. Nunca mais dei essa. Mexi logo, tumbas. Ai, pegar o cabelo, Zeca. Baixo de cima, não apetece. Para baixo. Tenho medo. Dá, e presta-me a minha tua tinta para eu pintar. Nunca. Olha, eu pareci na. Eu sempre te gorro. Chegar ali a voz. Não, só podias pintar quando a voz que eu falasse, falta 2h30 ou 3. Que aí corta. Para não te verem a fazer. Yeah. Isso é que era. Estavas de loiro. O quê?
estavas de loira. Eu não vou fazer a minha. Ai, a sério. Eu vou começar com o ritual de sempre, que é pintar as unhas de manhã. Depois não faço mais nada de manhã. A mala já está feita, fica sempre ao sábado. Estou sempre assim. Depois, à tarde, logo depois do almoço, estico o cabelo. E invento o que é que faço ao cabelo. Hã? Depois, maquio logo à meia da tarde. Estás a ver? Quando depois é um bocado mais fácil. Sim, não vou fazer muito mal. Onde é que vai arrumar a mala? Vai tirar a gaveta e vai mandar assim para dentro da mala? Pergunta, a reação dele agora. Como? Para a minha mala. Faz assim a mala tão direitinha, porque eu dobro tudo e vai tudo direitinho. Caso depois tenha tirado, estás a ver, vai tudo direitinho. A minha é tudo atirado. Eu me tanto mirava olhar para a amiga. Então, quando eu vou de viagem, quem é que achas que eu faço a minha? Yeah. A minha avó ou a minha mãe. Porque elas já sabem. Bota para dentro. A mim não vai assim. Já viste o truque? Como fazer uma mala? Sim, sim, sim. Claro, mano, eu sou. Quando acabar os teus, é dos nossos.